YouTube, aqui diretamente do Paião do Sítio, ao vivo para todo o Brasil. Boa noite, Curitiba! Boa noite, Brasil! Cadê o aplauso, meu povo? Aê! Esse é um programa ao vivo e a cores, viu? Quem sabe, faz ao vivo. E quem não sabe, faz ao vivo também. Eu não sei, faz ao vivo. Vamos fazer o seguinte, sem muita conversa, vamos trazer aí uma dupla que vem se destacando maravilhosamente no cenário artístico, que é eles, os meus amigos. Eu gostaria que o Júlio, venha comigo, Júlio, venha comigo, porque eu quero trazer para vocês essa dupla, que são eles, o Tião do Norte e o José Filho, cantando um dos seus maiores sucessos, que é A Mulher dos Sonhos. É o Pulo da Chiquinha. É o Pulo, primeiro é o Pulo, primeiro é o Pulo, né? Yeah, one of the ones that we're
Com você.